Salve a Igreja com a Pai do Senhor. Amém. Eu queria ler em Hebreus. Hebreus 11. Coisas que se esperam, a prova das coisas que não se vê, porque por elas os antigos alcançaram o testemunho. Pela fé entendemos que os mundos, pela palavra de Deus, foram criados, de maneira que aquilo que se não foi feito, do que é, parece. Agradeço por tudo. Amém.